Olá amigos e amigas do canal Acelera Export. Eu sou o Trader Carlos Moura, bem-vindo e bem-vindo a você. Se você está visitando esse canal pela primeira vez, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda, tá? Aproveite agora para se inscrever aqui no nosso canal. Esse é um canal de comércio exterior e que foi criado para semanalmente levar um conteúdo. Que ajude você a se desenvolver, a ter mais cultura, conhecimento e formação em várias áreas do comércio exterior, como marketing, vendas, tecnologia, acesso a mercados. Esse mês, nós estamos falando a respeito da tecnologia, tecnologia da informação e tecnologia aplicada aos produtos e outros tipos de recursos para você exportar e importar melhor. Um desses recursos. É a indústria 4.0. Esse é o terceiro vídeo que nós vamos falar a respeito disso. E hoje nós vamos falar a respeito dos produtos, da aplicação da indústria 4.0 ao produto. Mas talvez você que é um pequeno empresário, um estudante, uma estudante, alguém que não tem tantos recursos, imagina o que eu posso fazer nessa indústria? Muitas coisas, mesmo para você. Que trabalha numa pequena empresa ou é um micro empresário, você pode usar a indústria 4.0. De que maneira? Através de inovações que estão aí, que tem acesso a muita gente e talvez você não conheça como matérias-primas novas e você pode entrar na indústria 4.0. Atualmente, nós estamos vivendo essa época de pandemia onde novas necessidades surgiram, por exemplo, roupas que deixam você longe do vírus, protegem, tá? Tanto para hospitais como também para o trabalho, nos restaurantes, nas escolas. Então, assista e eu espero que você aproveite esse conteúdo, tá certo? No final do vídeo, se você gostar, já dá o teu like, muito importante para que o YouTube distribua o nosso conteúdo com muita gente. Interaja conosco, use o campo de comentários, deixe comentários com ideias, Sugestões, elogios, críticas também, nós estamos abertos. Tá bom? E aí, na próxima semana, mais uma vez, nós vamos ter um conteúdo para te ajudar. Então assista o vídeo até o final. Você sabe que nós estamos apresentando a série Indústria 4.0 e hoje é o terceiro episódio da série, quando nós vamos falar sobre produtos. Nós vamos apresentar para você uma série de reportagens feito com o pessoal da Globo News no programa Mundo S.A. Uma reportagem sobre os wearable, que são as tecnologias vestíveis. São produtos tá, feitos é, dentro da nova plataforma da indústria 4.0, usando alta tecnologia, e é um campo farto para você ter insights poderosos para criar os seus produtos. Mesmo que você seja uma pequena empresa, uma microempresa, você pode criar produtos similares a esse, tá? Através dos sensores, através de várias tecnologias que você vai assistir. Então preste muita atenção em cada reportagem e eu volto no final de cada reportagem para fazer os comentários. Então vamos começar agora. Essa linha de produto, João, ela é uma das muitas linhas que a 3M tem na área de proteção respiratória. Ela já tem aí quase uma década, porque é um equipamento é, que usa sistemas de motorizados, né, de pressurização da área onde o operador está trabalhando, que no caso é a proteção facial. E você está mandando o ar puro, né? o ar filtrado, a partir de um equipamento que está aqui na cintura do operador, né? E conectado por uma traqueia, que é essa parte aqui do, do equipamento, e leva a cobertura facial que podem ser diferentes em múltiplos formatos em função do risco que o usuário daquele equipamento está exposto. Qual o tipo de proteção que esse aparelho oferece? Partículas muito pequenas que, se você respirar... Elas vão se depositar no seu sistema respiratório. Por exemplo, Por exemplo sílica. É uma particulado que pode existir uma série de sistemas de produção né, dos nossos clientes e que você precisa proteger aquele usuário desse tipo de partícula. Porque no final você pode ter uma silicose. Um exemplo, né? Ou podem ser vapores orgânicos. É possível conectar esse equipamento, esse EPI, à rede? Eu vou mostrar aqui, é fácil de ver, a gente. É, botou, normalmente a gente coloca esse tag por dentro para ficar até mais protegido. Que é onde está o chip, que, que é o que faz a leitura com Isso. outros aparelhos. Então, Eu... com um smartphone, a gente consegue rapidamente fazer uma leitura e vai saber qual é esse equipamento. E ao mesmo tempo, se você tiver um crachá, você pode escanear também o crachá do usuário e fazer a conexão entre a área que ele está. O usuário e o EPI. Vocês poderiam aproveitar os dados é, coletados pela leitura dos chips nesses equipamentos, nesses EPIs, para customizar soluções e fabricar novos equipamentos lá na frente. Dados como temperatura, pressão, enfim, leitura do, do, do corpo e do trabalho do próprio trabalhador que usa o equipamento. Por que vocês não fazem isso ainda, ou vocês vão fazer? Sem dúvida alguma, é exatamente esse o caminho para onde a gente está indo. Nosso laboratório, que investe aí 6% do faturamento bruto da 3M no mundo, então tem um faturamento pesado, se você pensa numa companhia de 30 bi, a gente está falando de no mínimo 1,8 bilhões de dólares por ano investido em pesquisa e desenvolvimento. No mundo todo. No mundo todo. A gente está constantemente olhando esse tipo de tendência. Ok, pessoal, agora você vai assistir a reportagem da Lupo, porque você também pode usar fios especiais, fazer construção da sua roupa de uma forma diferente para dar mais performance tá? e informações importantes tá? para o produto, o mercado que você atua. Então, assista a reportagem da Lupo que vai ter muitas ideias para que você possa inovar na parte de matérias-primas e ficar com roupas conectadas e de alta performance. <music> Hoje, quando as pessoas encontram a palavra wearable, elas esperam que a roupa se conecte a um relógio, a um celular. É, isso realmente existe, mas ainda é bastante experimental, a gente sabe. E dentro do que a gente consegue hoje levar para o consumidor seriam as tecnologias que utilizam construção de peça e fios. Então, eu tenho uma peça que tem construção de pontos para segurar a musculatura do atleta, e ao mesmo tempo a gente utiliza um fio. Que vai auxiliar na recuperação muscular desse atleta, que vai dar um melhor rendimento ou pelo menos um conforto durante uma prática de alto impacto. Bom, essa aqui é uma camiseta de proteção UV. Tecido de proteção UV é uma coisa que pouca gente lembra, mas também é uma tecnologia vestível, né? Exatamente. E é interessante falar dessa peça porque aqui a gente agregou muitas tecnologias vestíveis. Esse fio que ele dá a propriedade da proteção UV50, ele também promove um frescor ao vestir. E esse benefício do tecido ele se perde na lavagem ou ele fica o tempo inteiro? Às vezes as pessoas estão habituadas a tecnologias aplicáveis que seria uma lavagem, uma aplicação de algum produto químico e esses benefícios eles realmente vão se perdendo durante as lavagens. Uhum. Quando os benefícios estão no fio, na estrutura e no DNA do fio, a gente consegue ter o benefício por toda a vida útil do produto. E essa meia aqui, alta tecnologia em absorção de suor. Interessante falar das meias porque a meia é onde nasceu a Lupo, né? Então a gente está mostrando uma meia esportiva. Ela vai ter um acolchoado na ponta e no calcanhar que, para um esporte de alto impacto como a corrida, dá um conforto e uma segurança. Também tem o tratamento Dry que ele auxilia na absorção do suor né? e, além disso, diminui a proliferação de bactérias. A empresa investiu 30 milhões de reais em maquinário para chegar nos produtos tecnológicos. Isso representa o faturamento de quanto para vocês? Chega a cerca de 15% do faturamento da empresa, que gira em torno de 100 milhões. Quando a tecnologia está nos fios, a Lupo trabalha com parcerias. Uma delas é com a Nilit. Empresa israelense fundada há 45 anos e que produz um tipo de nylon extra fino e está sempre em busca de novas tecnologias. Hoje, o que está na moda são coisas de performance. O consumidor que busca conforto, busca poder correr um pouco a mais, se sentir melhor, essa questão de bem-estar é muito importante. E tem a questão de sustentabilidade. São tecnologias todas ligadas à performance, em proteção UV, conforto térmico, diminuição de ácido lático. Então, tudo isso é muito importante. Agora, Roberta, a gente como consumidor fica bastante na dúvida às vezes quando lê as maravilhas que um tecido pode fazer por você. Quanto disso é verdade? É, eu acredito que a gente tem que, como marca, comunicar dentro do possível tudo o que aquela peça pode trazer. Em termos da construção de peça, eu acho que é muito real o benefício para o consumidor. Quando a gente está falando do uso de fios, a gente trabalha com parceiros que realmente façam testes, aprimorem esses fios até que eles realmente entreguem o benefício que eles prometem. Bom, agora você vai assistir a reportagem sobre a Polar. A Polar é uma fabricante de relógios para medição de batimentos cardíacos, fazer o controle do seu treino, tá? É, da parte de exercício, tá? Só que agora eles também entraram na tecnologia dos vestíveis, dos wearables, e estão produzindo camisetas conectadas. Para quê? Para medir a performance de atletas de alto rendimento. Então assista essa reportagem porque é muito interessante e pode te dar muitas ideias. O segmento esportivo é um dos que mais tem apostado no mercado wearable. E eu vim até essa empresa que acabou de desembarcar no Brasil para conhecer uma camisa tecnológica. A Polar, empresa finlandesa pioneira em tecnologia de wearables para esportes e fitness, já comercializava seus produtos por aqui, mas chegou neste ano com operação própria no país. Entre os diversos gadgets que eles oferecem, um que chama bastante atenção é a camisa inteligente masculina Polar Team Pro, desenvolvida para equipes esportivas profissionais. Mas o que ela faz? O grande diferencial, o principal diferencial, é, são os eletrodos na parte da frente e na parte de trás da camisa. Tá? Esses eletrodos eles enviam informações aqui para cima, né, onde eu coloco o sensor, eu vou colocar um sensor aqui para poder mostrar para vocês. Então o sensor ele fica dessa parte da camisa, esse sensor ele marca velocidade, distância, aceleração, é um GPS também, tá? O atleta, ele terminou o treinamento, o fisiologista ou preparador físico, eles retiram o sensor da camisa. E colocam dentro da a nossa da base, da estação. Essa base faz parte de um kit de funcionamento para o sistema de medição. Ou seja, a camisa precisa de outros três produtos para funcionar. E cada kit é comercializado em diferentes pacotes. O kit básico dele tem três, quatro elementos fundamentais. Primeiro é o software e a licença básica. Você precisa ter um iPad e você tem um conjunto mínimo de sensores. Que são 10 para o kit básico ali para a tua equipe, para você movimentar. A camisa você compra quantas você achar necessário. Você tem 10 sensores, pelo menos 10 camisas adaptadas. O Dock Lounge, onde começam os preços aí a partir de 110, 120 mil reais o conjunto, né, voltado para pelo menos 10 atletas de cobertura. E nesse raciocínio a gente encara que não é um produto para uma pessoa só. E é. também para uma equipe de bairro não funciona muito bem, né? Cadu, é muito para pouco, né? É um produto com um valor agregado é, até um pouco elevado dentro da, da, das possibilidades de um clube de bairro. Não que um clube não possa comprar, pode. Mas é, o, o foco principal da Polar são clubes já profissionais. Já profissionais. A nossa ideia é entregar para o nosso cliente as informações mais precisas possíveis. Para o chama Polar Team Pro é uma solução de equipe. Além da sua análise individual, você tem análise comparativa né, entre os seus atletas, quem corre mais, menos, como está performando. Eu acho que tem um, até o tema lúdico, essa é a parte legal da história. É você está sempre se comparando com outro, quem correu mais, quem saltou mais, quem ficou mais cansado, menos, quem está melhor condicionado. Acho que esse é o desafio. E por falar em desafio, qual é o maior em relação a esse segmento no país? Eu acho que ah, desafios sempre existem. Ah, eu acho que não são desafios além do que a gente vê em outros setores da indústria de tecnologia e de eletrônicos. Nosso particular é que, em função de ah, propriedade intelectual toda, nós temos uma fábrica própria. Então, os produtos são importados 100%. Tem uma carga tributária elevada, sim. Isso representa, no mínimo, um terço do preço de venda que você vê todos do os Guedes, que isso é imposto de venda, sem contar o imposto de, de importação. A, ao consumidor, porém a gente vem numa estratégia ali bastante competitiva que é para reduzir esse diferencial de que as coisas eletrônicas no Brasil às vezes custam o dobro, um pouco mais, para uma faixa mais acessível ali. E qual é a perspectiva de crescimento da empresa para os próximos anos? Chegar ali num faturamento na casa de 150, 200, talvez 250 milhões de reais a, parece bastante agressivo mas é um mercado que tem espaço. <music> Então, gostou do vídeo? Bem legal, né? A indústria 4.0 é uma realidade. Então, se você realmente gostou do vídeo, dá teu like agora, é muito importante. Deixe também os seus comentários, bem importante, interaja conosco, é bem simples, aqui abaixo, você manda uma mensagem, elogiando, criticando, não importa, mas interaja conosco, é muito importante. E convido vocês também a visitarem tá, a nossa escola de negócios internacionais, nossa academia, acelerexport.com Lá, nós Fazemos também mentorias ao vivo e você pode participar, tá certo? Participe e nos encontramos na próxima semana com mais um conteúdo exclusivo para você que quer se desenvolver no comércio exterior. Tá bom? Sucesso a todos! Tchau, tchau!